Muito boa noite, bem-vindos hoje ao nosso Evangelho. Hoje é um Evangelho especial. Ainda não eh, conseguimos ir para o abacateiro, o tempo não está assim muito convidativo. Mas eh, falando de Jesus, lembrando aquilo que ele nos deixou, não só como notícias, como boas notícias, mas fundamentalmente os seus ensinamentos. E é isso que nós vamos reviver aqui hoje, eh, certamente nas vossas casas, à noite, do Evangelho no Lar. Eh, vamos então começar a harmonizar as nossas mentes, a harmonizar o nosso ambiente no lar e vamos cantar uma canção exatamente prenda a Jesus, esse auxílio e essa ajuda vibratória. Jesus, Jesus, nós Senhor, nesta noite, em que recordamos os momentos que viveste com os teus apóstolos nas noites de transmissão da boa nova que trazias, te pedimos que permitam também estejam conosco os nossos familiares, os nossos amigos, alguns irmãos que possam estar necessitados de receber as vibrações já todos desencarnados. Que esta noite possam conviver conosco, possam viver em harmonia conosco, possam colher, se for necessário, as vibrações que acerenem os seus espíritos ou que os fortaleçam para a vida de evolução em direção a Ti. Então, Senhor, pedimos a bênção para o nosso Evangelho desta noite. Diferentes categorias de mundos habitados. Do ensinamento dado pelos espíritos, resulta que os diversos mundos estão em condições muito diferentes uns dos outros quanto ao grau de evolução ou de inferioridade dos seus habitantes. Entre eles, há os que são ainda inferiores à Terra, física e moralmente, outros que estão no mesmo grau e outros que lhe são mais ou menos superiores em todos os aspectos. Nos mundos inferiores, a existência é toda material, as paixões reinam soberanas e a vida moral é quase nula. À medida que esta se desenvolve, a influência da matéria diminui, de tal modo que nos mundos mais avançados, a vida é, por assim dizer, toda espiritual. Nos mundos intermediários, há mistura do bem e do mal, predomínio de um ou de outro grau, de segundo o grau de evolução. Embora se não possa fazer uma classificação absoluta dos diversos mundos, pode-se, no entanto, em virtude do seu estado e do seu destino e baseando-nos sobre os aspectos mais evidentes, dividi-los da seguinte forma: a saber: mundos primitivos, destinados às primeiras encarnações da alma humana, mundos de expiação e provas, onde o mal predomina. Mundos regeneradores, onde as almas que ainda têm que espiar procuram novas forças, repousando das fadigas da luta. Mundos felizes, onde o bem se sobrepõe ao mal. Mundos celestes ou divinos, moradas dos espíritos depurados, onde reina somente o bem. A Terra pertence à categoria dos mundos de expiação e provas, razão porque o homem está a braços com tanta miséria. Os espíritos encarnados não ficam presos ao um mundo indefinidamente e não cumprem nesse mundo todas as fases progressivas que devem realizar para chegar à perfeição. Quando atingem no mundo o grau de evolução necessário, passam para outro mais adiantado e assim sucessivamente, até que tenham chegado ao estado de espírito puro. São outras tantas etapas em cada uma das quais se lhes deparam elementos de progresso apropriados ao adiantamento que já conquistaram. É para eles uma recompensa passar para um mundo de ordem mais elevada, como é um castigo ter como morada um mundo infeliz ou ser relegado para um mundo ainda mais infeliz do que aquele que são obrigados a deixar quando se obstinaram no mal. O Evangelho segundo o Espiritismo. A humanidade terrena ainda se mostra como se fosse detentora de todo o poder e que o Criador continua fazendo a sua vontade. Parece não se ter dado conta do seu papel no mundo que habita e que tudo se subordina às leis imutáveis criadas pelo Pai amoroso e que estabelecem que somos todos iguais perante Ele. E que teremos de nos conduzir por essas leis, se quisermos aproveitar as oportunidades que nos estão a ser dadas. É tempo de reconhecermos a nossa pequenez, de nos convencermos que nada somos perante a imensidão de problemas, de desafios que todos teremos de enfrentar, sem exceção, e que precisamos de vencer, uns mais depressa, outros mais devagar, de acordo com o nosso esforço e a nossa vontade. Debruçando-nos sobre a história da nossa humanidade, podemos ver períodos de grandes transformações, de grande evolução, ainda que hoje nos pareçam terem decorrido em breves anos. A lei estabelece que tudo evolui, tudo progride, tudo se transforma e estamos chegados a um desses momentos decisivos da nossa vida certamente como aqueles que vieram de Capela. Ao protagonizarem, parabolicamente, a saída do paraíso por não terem acabado, acatado a lei do amor. Estamos numa fase idêntica. Por toda a parte se vê essa recusa, esse distanciamento do amor, da fraternidade, da aproximação aos ensinamentos de Jesus. A tentação da vida de prazer, do materialismo e o distanciamento das coisas do espírito. Fará com que a grande maioria dos chamados ao caminho não responda e se coloque entre aqueles que, tarde ou cedo, emigrarão para mundos de seu nível, abandonando o paraíso, a nova morada mais arejada de amor e de aperfeiçoamento, o mundo de regeneração. Não percas mais tempo. Vive responsavelmente a vida material. Mas não esqueças que a verdadeira morada é a do Espírito. E que mais breve do que possas pensar, partirás ao encontro da tua consciência em liberdade e poderás ter uma dolorosa dolorosa surpresa. Jesus estará no teu caminho, de braços abertos, se o quiseres e o mereceres. Que a paz de Jesus, o nosso mestre, o nosso amigo, possa nos envolver e que possamos entrar na sua casa para participar desse banquete espiritual. Relembrando que Jesus foi quem iniciou o culto do evangelho no lar, na casa de Pedro em Cafarnaum, aonde reuniam-se os discípulos com os seus familiares. E num determinado momento traziam os doentes para que Jesus pudesse os curar. E hoje nós estamos novamente, depois de dois mil anos, tendo a oportunidade de entrar na casa de cada um para fazermos o culto do Evangelho no lar, deixando os nossos problemas de lado. As nossas dificuldades, as nossas dores, para tentar compreender esse momento tão abençoado que a Terra atravessa. O Evangelho segundo o Espiritismo, no dia de hoje, trouxe para nós a evolução humana. Primeiramente, éramos primitivos, e depois, o mundo de provas e expiações. Que é o mundo que nós estamos hoje? É verdade que o mundo primitivo, o mal, impera sobre todas as coisas. O mundo de provas e expiações já começa a haver ações no campo do bem, mas o mal ainda tem um domínio. Nós iremos entrar no mundo de regeneração, aonde o bem. Já vai sufocar o mal. E em seguida entraremos também nos mundos felizes e nos mundos ditosos. Então vejamos o quanto nós vamos ter que nos esforçar, porque ainda estamos entre o mundo primitivo e o um mundo de provas e expiações. Ainda o mal impera. Sobre as nossas ações. Ainda precisamos compreender de uma forma mais profunda como é que nós devemos abrir a porta de nossa casa, a porta de nosso lar, para começarmos a permitir que Jesus adentre em nosso coração. É o que nós, os espíritas, chamamos de reforma íntima. A reforma íntima é exatamente aquilo que Jesus nos ensinou. Abandonai o homem velho que está dentro de vós para que o homem novo possa crescer. O homem velho é a figura do nosso egoísmo, do nosso orgulho, da nossa vaidade, da nossa intolerância. O homem novo é aquela figura do ser. Que já está pensando em fazer a caridade, já respeita ao próximo. Então que Jesus possa continuar nos envolvendo nesse momento que nós estamos abrindo a nossa casa para Ele e que possamos sentir a presença dEle nessas vibrações de amor que essa TV da Acev leva até o seu lar. Muita paz no coração de todos. O Evangelho de Jesus não é mais nem menos do que aquela carta viva com um alimento substancial que nos vai ajudar a superar toda a ansiedade que existe em nossas almas desde todo o sempre. O homem sempre foi uma criatura carente, carente não só de coisas espirituais, carente não só das necessidades de, de materializar os seus anseios e os seus desejos. Mas carente também da sua alma. Quer o homem acredita ou não, ele sabe que transporta e que é um ser espiritual. Ele é uma alma, ele é um espírito reencarnado. E como espírito reencarnado, ele traz consigo uma experiência muito grande de vidas passadas, e não esquecemos que, por exemplo, nós vivemos mais de 10 mil anos atrás na era agrária. E durante esse tempo de 10 mil anos atrás, naturalmente que nós fomos colhendo muitas experiências, realizadas segundo e conforme o nosso estado de alma, a nossa capacidade de crescer, de empreender, de aprender e de ensinar também. E na Terra nós não passamos, efetivamente, de aprendizes, aprendizes da vida. E quando penetramos num círculo religioso, em que se fala de Evangelho, de Jesus e de Deus, naturalmente que esse círculo em que nós nos adentramos vem-nos trazer uma informação preciosíssima que nos estava faltando e que levava muitas das vezes nessa falta a que o homem cometesse erros dos quais ele naturalmente se arrependeu ou se arrependerá. Erros que a maior parte das vezes uh, tem pago. Muitíssimo caro, porque a lei de causa e efeito não é uma lei do acaso, é uma, é uma lei estabelecida, portanto, pela, por Deus, nosso Pai, é uma lei moral que nos permite perceber que nós não vivemos por acaso e não realizamos qualquer tarefa ou não tomamos qualquer atitude por acaso, mas sim imbuídos por um espírito de bem fazer ou mal fazer, de bem amar ou mal amar, e daí resultando, portanto, Algo que nos vai trazer dias ou horas de amargura, de dor, de tristeza, de ansiedade ou de alegria também e de prazer. Porque, à medida que vamos crescendo espiritualmente, à medida que vamos tomando nota, conhecimento e assimilando, registando dentro de nós o valor do Evangelho de Jesus, da sua mensagem libertadora e principalmente consoladora, nós vamos percebendo que. Somos criaturas extraordinariamente ricas e felizes, se quisermos, envolvidas no projeto que Jesus e Deus, nosso Pai, principalmente, traçou para cada um dos seus filhos, que somos cada um de nós, que é para que sejamos felizes. Ele não os criou para nós sermos tristes, doentes, amargos, revoltados, criaturas avarentas, ciosas dos seus haveres, dos seus teres. Mas antes, pelo contrário, de perceber que estamos numa grande escola, frequentamos as classes mais diversas nessa escola, em cada uma das nossas reencarnações, e em cada uma dessas reencarnações nós vamos desenvolvendo aptidões para assimilar o conhecimento que nos é permitido obter nessa reencarnação. Então, nesta reencarnação em que, por exemplo, nós estamos, porque estamos numa casa espírita, nós demos um grande passo na nossa evolução espiritual. E maior ele será se esse passo for fortalecido e tiver, ao mesmo tempo, a, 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 que nós tivermos a capacidade de colocar em prática tudo aquilo que a doutrina espírita nos ensina. E principalmente o Evangelho, segundo o Espiritismo e o Livro dos Espíritos. E porquê? Porque, para além de, de toda a mensagem de que o Evangelho te transporta. Toda a mensagem, esclarecimento que o Livro dos Espíritos nos informa de quem somos, de onde viemos e para onde vamos, nós aprendemos a perceber e a reconhecermos em nós a responsabilidade dos nossos atos e da nossa vida. O que é que eu estou fazendo aqui? O que é que eu hoje fiz pelo meu próximo? O que é que eu hoje fiz por mim mesmo? Normalmente nós esquecemos também de que somos almas em provação e que precisamos de nos amar. E muitos de nós não nos amamos, e exatamente por não nos amarmos é que nós cometemos muitos desatinos contra nós mesmos e não nos apercebemos, porque nos falta a maior parte, nos falta até dentro da doutrina espírita. Muitos de nós espíritas não tomamos ainda perfeitamente consciência da lei de causa e efeito. E isso é uma pena, porque se realmente. Eh, Percebermos e entendermos o significado da lei de causa e efeito, nós vamos ter muita contenção em tudo, quanto nós, em tudo quanto é isolado de nós, pelo olhar, pelo pensamento, pela palavra, pelo gesto, porque tudo é uma irradiação nossa de energia, benéfica ou maléfica, bem feitora ou malfeitora, que leva e transporta consigo algo de bom e de agradável para o outro e, e em. A resposta naturalmente para nós também, agradável ou desagradável. Então, nós temos imensa responsabilidade quando nos adentramos à casa espírita e dizemos eu sou espírito, eu acredito no espiritismo, eu acredito na comunicação dos espíritos, eu acredito na vida para além da morte e blá blá por aí fora, só que isso não é suficiente. O importante é transportar o conhecimento que adquirimos para fazer a ponte em direção ao nosso coração. E quando nós fazemos essa ponte, nós transitamos por ela com muito mais facilidade e, portanto, a nossa vida também acaba por ser muito mais fácil e muito mais agradável a ser vivida. Eu sei que o meu Dever maior neste mundo é amar incondicionalmente a todos os seres. A todos os seres. E quando eu digo a todos os seres, é desde o reino vegetal ao reino animal ao ser humano. E já não falando para o ser angelical, que nós sabemos que os nossos benfeitores espirituais são seres superiores a nós, que superentendem, portanto, também as nossas vidas, ajudando-nos. E é a mercê da presença deles que, a maior parte das vezes, nós não caímos. E quando caímos, é a mercê da presença deles também que nos erguemos, cheios de força, de vontade e de vitalidade para prosseguir a nossa jornada, para retificarmos o erro cometido. Então, queridos irmãos. Na tarde de hoje, bem linda, cheia de valores espirituais que nós vivemos nesta reunião e neste momento, acaba-nos dizer que a nossa vida será extraordinariamente melhorada se efetivamente interiorizarmos pelo coração. Porque na mente nós já temos o conhecimento. Interiorizarmos no coração e na prática diária aquilo que Jesus nos pede. Faz ao outro o que queres que seja feito. E dentro desta mecânica... Nós vamos, portanto, penetrar no mundo novo dentro de nós, se quisermos, descobrir um mundo novo dentro de nós, porque somos pessoas boníssimas, pessoas boníssimas, filhas do grande rei que é Deus, nosso Pai. E Ele esculpiu em nosso ser as leis morais, e nós apenas precisamos de ir desbravando essa semente. Maravilhosa e perceber que ela dá frutos sa sazonados, frutos bons, maravilhosos e perfumados. Façamos isso, e naturalmente que nós seremos muito mais felizes do que fomos até agora. E sairemos vitoriosos sobre nós mesmos, em nossas inferioridades ainda. Somos homens velhos e mulheres velhas, somos sim. Temos milhares de anos atrás de nós, temos milhares de vidas e de experiências muito amargas, muito difíceis, mas que estamos hoje aqui. Palmilhando para e passo até ao nosso, ao nosso encontro com o próprio Jesus e à nossa libertação total. Que o Senhor nos abençoe hoje e sempre. Obrigada. O nosso evangelho de hoje é uma abertura de espaço à esperança e, e ao consolo. Há dias alguém me perguntava porquê é que no nosso hino da, pomada, da pomadinha Chico Xavier nós cantávamos que Elil levava à Europa o cristianismo Nós já hoje cantamos essa, essa esse hino e perguntava por que é que leva a Europa o cristianismo e não leva ao espiritismo e eu respondia que de facto o espiritismo é o cristianismo há muita gente enganada dizem os espíritos, ou diz Kardec, provavelmente na intuição dos espíritos, da falência dos espíritos de verdade, que quem é, quem é o espírito da verdade? Às vezes a gente diz de verdade, e a realidade é da verdade. E há um diálogo que Kardec conta a propósito de, da entidade que se apresentava, e que inicialmente dizia, eu sou a verdade. Então, nessa mensagem do Espírito da Verdade que vem no Evangelho, ele diz: Venho como outrora hora aos filhos da casa de Israel. Ora, eu acho que eu acho que não é para nós nenhuma novidade. O Espírito da Verdade é Jesus. Venho como outrora hora aos filhos da casa de Israel. Como outra hora veio aos filhos da casa de Israel. E naturalmente é o cristianismo que está outra vez de pé, porque é o cristianismo Tornado a viver ou o cristianismo redivivo. Essa que é uh, a grande digamos assim, definição do Espiritismo. É o cristianismo redivivo, porque nós o metemos na gaveta ao fim de alguns séculos de grandes martírios, de grandes exemplos, como foram os primeiros três séculos de, uh, enfim, do, do ideal que propalaram os seguidores de Jesus. Alguém depois pôs o nome de cristianismo, não é? mas em verdade é o ideal que Jesus trouxe. Também não está muito claro se a tradução do Aramaico, se a tradução do Aramaico, a propósito do anúncio do Consolador, se corresponde exatamente à verdade. Porque Jesus pode ter dito, isto é meramente filosófico, Jesus pode ter dito que o o Pai que envia de novo o Consolador. Que envia de novo o Consolador. Porque Jesus foi o Consolador. Aquela coisa que parece outro Consolador, pode não ter sido outro Consolador. Pode ter sido, de novo, o Consolador. E aí, tudo faz sentido. Venho, como outrora, aos filhos da casa de Israel. Então, o Espiritismo, ao trazer, portanto, nessa versão rediviva do Cristianismo, veio trazer, outra vez, o Consolador. Veio trazer o Consolador. O Consolador é o ideal. Não é A, B, C ou D. Por isso vem uma falange, Jesus, com todos aqueles que foram, ou que são, ou constituem o governo da Terra, que eu creio que sem que vieram várias dessas personagens. E depois, para vermos que o ideal da esperança, ele vai cortar com algum passadismo. só fomos ver na Bíblia, embora seja ficcionada ou feira parabólico, a Bíblia diz que no céu há 144 mil vagas. Há tempos uns irmãos nossos, de outro, de outro enfim, de ideal religioso, vinham dizer à nossa casa que, de facto, o seu ideal era é que era o que estava verdadeiro, o que estava certo. E eu disse-lhe, mas olha, afinal não vale a pena. Porquê? Porque só há 144 mil cadeiras no céu, já estão todas ocupadas. Todos já estão ocupados as cadeiras, porque eles já ocuparam as cadeiras todas. Portanto, já não adianta nada estarem a convidar-me para eu abraçar esse ideal, porque já não tem vaga. E é assim, ah, não, mas ficam todos mais ou menos em catalepsia, ficam todos mais ou menos em coma, e no final dos tempos ressuscitam todos. Olha, muito obrigado. Eu também gostava de viver as blandícias do céu, como os 144 mil que já ocuparam as cadeiras todas, viverão. Quer dizer. Não há uma compreensão clara para nós podermos perceber que, afinal, o ideal é consolador. Está bem, mas estes já ocuparam as vagas, tu olha, consola-te aí com os restos, com as migalhas. Não, quer dizer, a gente tem que perceber que o consolador vem de novo para nos abrir as portas do entendimento. Aí há muitas moradas na casa do pai, mas... Quer dizer, as pessoas para quem Jesus falava, se calhar, tinham umas palhotasitas, tinham umas moradas que não eram os palácios do reino, eram aquelas coisas boas de viver com ar-condicionado já da época e tudo. Quer dizer, há muitas moradas, mas quais são as que nos cabem a nós? As palhotas, a miséria. Quer dizer, tem que haver uma compreensão para as moradas da casa do Pai. Jesus podia ter avançado nessa hora. Não, não podia. Não podia ter dito que há outros mundos habitados. Disse aquilo, alguns tinham ouvidos de ouvir, ouviam, outros não tinham ouvido de ouvir e não ouvem nem hoje. Porque a abertura desta compreensão, há muitas moradas na casa do Pai, faz-nos entender porque é que o tal de Adão e Eva, não é? que deviam ser os cabeças de cartaz daquela malta que veio da capela, o Adão e Eva também vinham, ela e toda aquela malta que vinha com eles, que pertenciam àquela classes de indivíduos que não quiseram evoluir, que não quiseram aceitar a lei, que não quiseram fazer a sua reforma íntima. E, portanto, abre o espaço para perceber que nós não estamos condenados ao fogo do inferno eterno. Não queres isto? Então vais lá para o inferno. Não, nós estamos condenados a repetir a experiência para, nas oportunidades, podemos modificar, podemos fazer a nossa reforma íntima, a nossa mudança. Está lá tudo escrito no Evangelho. Está tudo escrito o que é que a gente precisa de fazer para ser homens de bem. Está lá. Portanto, para fazer a reforma íntima. Não é brincadeira, são alguns 50 itens. Contem-nos lá, que se calhar até lá passa. São 50 pontos que nós devemos fazer um checklist e dizer assim: eu já faço? Não, eu já faço? Não, eu já faço? Não. Então vamos ver o que é que temos que fazer. Que há muita coisa que a gente tem que fazer. Portanto, essa, esse anúncio de que não há um fim, quer dizer, nasce-se, vive-se e morre-se. O Papa já condiciona isso, já repararam? O Papa Francisco disse que é preciso que os católicos saibam. O que andam cá a fazer, de onde vêm e para onde vão. Que, aliás, é uma definição com 160 anos do Espiritismo. A ciência é que estuda a origem, a natureza e os dos Espíritos, acrescentando e as relações entre o mundo espiritual e o mundo material. Portanto, são novas esperanças baseadas na compreensão e no raciocínio. Há moradas, segundamente, que estão mais para trás, que a gente não pode esquecer. Há pessoas que estão nesse nível, nessa faixa de evolução na Terra. Há pessoas no estado primitivo. Quer dizer, isto era uma apagada de tristeza, se a gente não tivesse ninguém a quem ensinar, se a gente não tivesse ninguém a quem ajudar, se a gente não tivesse ninguém a quem dar a mão para poderem também evoluir connosco. Era um aborrecimento, é tudo marionetes, é tudo perfeito. Ah, está tudo perfeito, ninguém faz nada. Não foi isso, não é isso que Jesus diz. Há muitas moradas, há vários Cristos, há Cristos para cada morada. Qual é o número de moradas? Ninguém sabe. Milhares de anos luz que às vezes não faz a mínima ideia. Da quantidade é um número. Inacreditável, de casas onde há também vida, como a nossa na Terra. Então a gente tem que pensar que esta leitura de hoje, que, que se integra num capítulo que é sobre as moradas da casa do Pai, é uma nova esperança. Polas. Eu já venho de trás. Tenho que perceber porque é que eu sofro. Eu seguirei em frente. Tenho que perceber o que me espera se eu não mudar de atitude, se eu não reformar intimamente. Mas depende de nós. Depende de nós esse nível que a gente vai atingir, esse plano que a gente vai viver. Mas é uma coisa que nos faz ressaltar que há esperança, que há uma oportunidade de subir, de aperfeiçoar. Que temos, na compreensão agora das coisas, a possibilidade de ser deuses, de sermos cristos. Olha só. De sermos cristos de outras moradas. Não propriamente por eleições patéticas, como a gente se habitua a ver na Terra, mas por eleições por mérito. É assim que funcionam, no mundo espiritual, as organizações a todos os níveis, os hospitais, as zonas de transição, as, aquelas colónias que agora a gente vê aí descrever e tal. Parece que já há mais de 3.500 colónias sobre a Terra. Não é só o nosso lar. Há colónias por todo lado, quer dizer, porque os espíritos não ficam a dormir à espera de ter que fazer, têm sempre que fazer. Até, mal que não seja, puxar-nos as orelhas para a gente entrar no caminho. Portanto, é esta esperança que nós temos a oportunidade de partilhar com aqueles que estão a começar agora a perceber um pouco melhor o cristianismo. E por isso essas reflexões do Evangelho, trazendo Jesus de volta dois mil anos depois, são muito importantes. Primeiro para nós, para cimentarmos a nossa fé e dizermos, não, eu vou vencer, eu vou ajudar os outros a vencer. E depois para... Tendo essa convicção, sermos convictos a ao falar aos outros para que a convicção passe para eles. Não adianta nada nós temos convicção e os que estão por baixo, coitadinhos, não sabem o que é que vamos fazer porque ninguém lhes ensinou. Acabou o prazo da ignorância espiritual, da ignorância religiosa, para passar a convidar-nos o Cristo, né, que é o nosso modelo e guia, e a convidar-nos a fazer alguma coisa. Em benefício dos outros, naturalmente, por reflexo, em nosso próprio benefício. Através de hoje, reflexão sobre o Evangelho das Moradas é muito importante. Nós podemos subir para um plano de maior felicidade? Podemos, basta querer. Podemos, basta querer. Agora, viver naquela ilusão que sempre vivemos durante tantos anos, não há nada a fazer, pronto. A gente morre e a nossa alma vai para o céu. Vai lá para a prateleira, vai para o frigorífico. E não há mais nada a fazer, não. Nós vamos. Não são as, as almas não vão para de ir. Um nós somos almas. Nós é que vamos. O corpo é cremado, é sei lá o que for. Era uma coisa terrível. Já viram agora que tanta gente já cremada. Como é que iam resolver o problema das células? a voltar para um corpo outra vez? No ressurreição final, a ressurreição final. É a compreensão racional que nós nestas reuniões de feijão lar, temos que fazer para ensinar os nossos filhos, os nossos netos, os nossos familiares a caminharem numa direção nova. Essa que é a grande realidade sobre, sobre aquilo que nos ensina o cristianismo redivivo, que é o espiritismo. Alguém quer dizer alguma coisa? Podem comentar, outras pessoas. No... O Evangelho é isso mesmo. abertura ao comentário. Então, vamos ter agora a parte que sempre integramos nesse nosso Evangelho, que é a parte de partilha de vibrações, de preocupações com famílias que não têm de maneira nenhuma estrutura, não conhecem o Cristo, não conhecem a esperança, não conhecem nada, a não ser as dificuldades e as dores. Então é o momento da nossa irradiação. Eu vou pedir ao nosso irmão Lácio. Vamos colocando água sobre a mesa, aqueles que esqueceram de colocar, para que nós possamos pedir a espiritualidade maior para colocar os remédios que cada um de nós necessitamos. Vamos fechando os nossos olhos e vamos orar pelo nosso lar, vibrando por todos os nossos entes queridos, em especial, aqueles familiares que, porventura, ainda nós não temos a simpatia. É esses que precisam da nossa prece. Da nossa oração. Jesus diz que antes de levarmos alguma coisa ao altar, para depositar a Deus, que nós voltássemos, reconciliássemos com os nossos inimigos e depois pudéssemos, com a consciência tranquila, voltarmos ao templo. Para orarmos a Deus, que a nossa casa, o templo de paz, possa, nesse momento, ser visitado pelos benfeitores espirituais de nossa família, por aqueles que velam por nós, por aqueles que torcem para o nosso sucesso no campo espiritual. E é por isso que nas nossas vibrações pedimos pelo planeta Terra que se encontra no momento de transição, aonde o mal está em agonia, porque se inicia um novo caminho na ordem da evolução divina. Onde cada um de nós somos convidados a deixarmos de fazer o mal para podermos fazer o bem, ajudar sem ver a quem, abrir o coração para ajudar ao próximo, relembrando todos nós que Jesus nos ensinou nos finais dos tempos. Haverá um só rebanho e um só pastor. Na certeza incomensurável, que todos nós somos irmãos, porque fomos criados pelo mesmo Deus, nosso Pai Celestial. E aquele que irá nos conduzir é Jesus de Nazaré, com o seu cajado na mão, firme. Ereto, caminhando à busca de nos mostrar a felicidade, dando a cada um de nós a certeza de que, onde estiver dois ou mais, reunidos em meu nome, aí eu estarei. E Jesus, confiante de que cada um de nós chegaremos aos desígnios tra traçados por Deus. No processo da evolução, oramos por cada país desse planeta, pelos governantes, que possam auxiliar em especial aqueles mais simples e humildes. Rogamos pelas igrejas, por todas aquelas que têm o compromisso de falar do Cristo, e rogamos também. Por aquelas que ainda não conhecem o Cristo, mas que possam um dia saber que o Cristo é o nosso guia, é o nosso modelo para as nossas almas. Vamos sentindo a luz se projetar em nosso lar. Vamos pegar a mão de Jesus que está conosco. Vamos visitar em pensamento. Cada cômodo de nossa casa. E Jesus vai o iluminando com a luz do seu coração, com a paz que vibra em sua alma. E ao passar pelos entes que ali convive conosco, Jesus vai abraçando cada um, propiciando as vibrações de amor. E todos eles vão sentindo as mesmas vibrações que nós estamos sentindo na noite de hoje. Ao chegar à cozinha, Jesus se dirige àquele lugar onde está a água pela qual todos nós bebemos. Jesus estende as mãos, faz uma prece a Deus nosso Pai pedindo para que o remédio da natureza possa ser colocado ali para que nós possamos ser auxiliado em nosso corpo e em nossa alma depois dessa prece a nossa casa vai ficando cada vez mais iluminada os nossos corações vão ficando cada vez mais leve porque o próprio Jesus nos afirmou: vinde a mim todos vós que sofreis e que estáis sobrecarregado, porque eu vos aliviarei. E Jesus nos fala que o seu fardo há de nos tornar suave, leve a partir do momento em que nós entendermos a lei da natureza. Que nos cerca, compreendendo claramente que todas as dores de hoje faz parte de uma colheita, como diz Paulo na sua primeira epístola, o plantio é livre, mas a colheita há de ser uma necessidade. Por isso, Jesus, continuai conosco. E que os mensageiros da paz, os arautos do bem, os seus seguidores do amor que estão no mundo espiritual, muitos na condição dos entes amados que já se encontram na pátria espiritual, que eles continuem nos envolvendo, nos abraçando e nos auxiliando, hoje, agora. E todo o sempre obrigado, Senhor. Então Vamos cantar agora uma canção à, à, à Virgem, a Nossa Senhora. Um uh, lindo. Amen. Mm -hmm. de a água que colocamos sobre a mesa de a tomarmos, certamente estará magnetizada pelos nossos irmãos Quer pedir que as pessoas pudessem duas pessoas ir distribuindo já tem água, já está tudo pronto enquanto tomam a água, já chegamos ao final desta transmissão, também para vocês muita paz, vamos despedirmos boa noite a todos mas vamos marcar presença aqui para a semana como está sendo Sempre previsto. Muita paz para todos, boa noite, até para a semana, se Deus quiser.